对。Mm hmm. Okay. Salve rapaziada, começando mais um vídeo para vocês e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal Muito Louco Tropinha. Hoje eu vim trazer uma sensi pra você. Você que joga no, no Galaxy A10, mano, vê o Tio 9 lá jogando. Aquela sensi ignorante dele, da, da Thompson, da MP5, da Desert, principalmente da Desert. Aquela sensibilidade insana que ela tem, rapaziada. Mano, eu vim trazer uma sensibilidade muito boa pra você que joga no Galaxy A10. Mano, tá nível Tio 9, tá ligado? Mano, tá. Nível, nível de acessibilidade dele Então, Tropinha, esse vídeo tá muito insano Mas ele tá muito bom, rapaziada Eu tenho certeza que ele vai fazer você subir muito capa, tá ligado? Mas essa acessibilidade, ela tá muito, mas muito boa Muito insana mesmo, Tropinha Vai por mim que você vai subir capa De um jeito ou de outro, mas você vai subir capa pô. Vai por mim que você vai subir capa, Tropinha Então, então rapaziada, sem enrolação uma aqui pra acessibilidade, partir pra acessibilidade eu Vou falar uns negocinhos dela aqui primeiro, tá ligado? Daí a gente já vai falar dessa acessibilidade, beleza? Então, simbora Rapaziadinha, antes de passar essa acessibilidade Eu tenho umas coisas... Coisinha é muito importante pra falar pra vocês, pra você poder usar essa sensibilidade. Não adianta você colocar essa sensibilidade e você já sai subindo capa que não vai dar certo, beleza? Você tem que escutar essas coisinhas aqui primeiro pra depois você tá colocando a sensibilidade e tá subindo capa, beleza? A primeira coisa que vocês tem que fazer pra essa sensibilidade dar certo é tá posicionando a mira branca no seu inimigo, beleza? Tente posicionar o máximo perto da cabeça do seu inimigo, beleza, tropa? Aqui isso vai facilitar mais o capa e vai facilitar a sensibilidade, de subir mais capa nele, tá ligado? Então, tropinha, sempre é. Tente. Posicionar o máximo um pouco na, na cabeça do seu inimigo Tipo, quando você for atirar no seu inimigo Tente posicionar a mira mais ou menos na altura Acima um pouco do, do peito do seu inimigo, beleza, mano? Que, mano, facilita demais a sensibilidade de estar tá puxando o capa nele, tá ligado? Tá encaixando os trilhões na cabeça dele Beleza, tropinha? E, mano, a, a outra dica, rapaziada Essa outra dica aqui, pra, depois pra nós partir pra sensibilidade É a seguinte É você tá puxando o capa, não com tanta força, beleza, mano? Puxa o capa rápido, só que com o dedo mais leve na tela, beleza? E essa sensibilidade aqui, ela é um pouco assim, como eu posso dizer é um pouco... Alta, tá ligado? Rapaziada, um pouquinho alto Só que você vai ter que ter o um máximo controle. Então, não puxa com muita força, tá ligado, mano? Puxa rapidinho, só que com o dedo leve na tela, e isso vai fazer uma total diferença no seu capa, beleza? Então, mano, bota essas dicas aqui primeiro em prática para depois você pegar a sensibilidade e tá colocando no seu jogo, beleza, rapaziada? Sem essas dicas aqui, a sensibilidade não vai funcionar tanto, entendeu? Então, bota essas dicas aqui em prática e você vai lá e pega a sensibilidade, bota em prática também e você vai ver que vai dar 100% capa, beleza, tropa? Então, rapaziada, a sensibilidade do jogo. Jogo é a seguinte, mano. Vou passar agora aqui para vocês a geral, rapaziada. Vocês vão deixar lá na casa dos 93, beleza, mano. Geral 93, beleza. Red Dot vocês vão colocar lá nos 90, beleza, tropa. Red Dot, Red Dot nos 90, mira 2x, rapaziada. Vocês vão colocar lá nos 85, beleza, rapaziada. Mira 2x nos 85, e a mira 4x vocês vão colocar lá nos 95, beleza, rapaziada. Essa aqui é a sensibilidade. Do jogo, beleza, rapaziada? Do jogo, do Free Fire, que é a acessibilidade do Free Fire. Agora eu vou passar para vocês a. De... DPI, mano, a DPI do, do, seu, do seu Galaxy A10. Eu sei que o Galaxy A10 vai o máximo dele é 960, certo? Daí, mano, eu coloquei, tropa a DPI nos 870 de DPI, beleza, mano? Coloque 870, que vai estar tá muito bom, rapaziada. Como eu falei pra vocês, uma sensibilidade um pouco que, bem alta, né, mano? Um pouco alta, só que aí você vai ter que ter um controle muito bem dela. Então você tem que pegar essa sensibilidade, pegar essas dicas que eu passei pra vocês e botar em prática e treinar para poder controlar essa sensibilidade, beleza, mano? Mas ela dá muito caro. Capa, ela tá muito insana e eu sei que você vai conseguir subir muito capa com essa acessibilidade. Então, tropinha, se você gostou, é novo no canal, se inscreve no canal e deixa aquele likezão para nós pra fortalecer a gente, beleza? você é novo, não é inscrito ainda, rapaziada? Se inscreva aí, mano. Não vai cair isso, dedo, não vai cair nada, tá ligado? Então, tropa, é, a gente tá quase chegando aos três mil inscritos. Então, ajuda nós aí, tá chegando aos três mil inscritos, beleza, rapaziada? Então se inscreve no canal, deixa o likezão, falou, é nós e fui! Espero que tenha ajudado vocês. Fui!